They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. O primeiro encontro da Lizzie. Manda aí um desafio a sério. Eu aposto que não consegues um encontro com a próxima miúda que atravessar aquela porta. Oh, vamos a isso. Apostamos o quê? E que tal quem perder ter de lavar o uniforme de gimnástica de quem vencer depois de nadarem no pântano? Feito! Lizzie Hearts? Boa sorte com essa! O habitual, minha cara. O mesmo para esta senhora. Fora com a espuma! Estas flores fazem-te mudar de ideias. Eu cultivei-as no meu quarto com a luz dos meus dentes. Deixa comigo. Olha só, eu pintei isto agora mesmo. Sou encantador ou quê? Não, não és. Bem, por acaso até sou. Porque... encantador é o meu apelido. Oh, Lizzie! O quê? Achei que podias apreciar uma visita guiada ao castelo de dragão. O quê? Tens de admitir que foi bastante encantador. Há algum problema? Eu até saía contigo, mas nunca tive um encontro antes. Bem, tudo aquilo que fizemos hoje, basicamente foi um encontro. Mas isso foi muito amoroso. Talvez queiras repetir um dia destes. Podemos manter isto em segredo? Futura rainha de copas. Tenho uma reputação marada a manter. Claro que sim, eu não conto a ninguém. E é isso mesmo, esfrega para...